E nós vamos iniciar o nosso primeiro podcast de dentro do evento dos 25 anos da Consciência Cristã. Nesse podcast nós vamos conversar com o pastor Hernandes Dias Lopes. E o nosso alvo aqui, pastor Hernandes, seja bem-vindo para esse evento, né, para o nosso podcast. O alvo desse podcast aqui, meus irmãos, é nós conversarmos sobre quais são as implicações práticas do reinado de Cristo para a vida do indivíduo e para a sociedade. Vamos começar primeiro pela vida do indivíduo. Quais são as implicações práticas do reinado de Cristo? Bom, a primeira coisa que eu quero destacar é que o reinado de Cristo não é um reinado físico, geográfico e político. E quando você fala em reino, você está pensando em governo, né? Em administração, em ordens, em comandos. E o reinado de Cristo é um reinado espiritual. Ele diz, o meu reino não é deste mundo. Então, onde ele reina, e ele reina no nosso coração, aí chegou o reino, é o governo dele. E quando ele estabelece o reino dele na nossa vida, significa que ele passa a ser o Senhor da nossa vida. Se ele é o Senhor da nossa vida, ele manda, ele tem o controle, ele tem a direção para dar. Eu me torno súdito do reino dele, servo dele, porque ele é o Senhor dos senhores. Isso implica em obediência, em submissão, em transformação da vida, do casamento, da família, do trabalho, da escola, da minha posição como cidadão na sociedade. Ele não muda de fora para dentro, ele muda de dentro para fora. Não é um governo imposto pela força, mas um governo conquistado pela transformação que o Espírito Santo opera na nossa vida. Como então equilibrar essas duas dimensões? Porque quando a gente fala do reinado de Cristo em nossa vida, nós somos cidadãos de dois reinos, né? Exato. Somos cidadãos do reino dos céus e nós somos cidadãos do reino dos homens. Como de fato viver em uma sociedade equilibrando essas duas dimensões, de modo que eu não negligencie o reino dos homens, mas também que eu não viva uma realidade oposta. Bom, Jesus foi claro nesse aspecto quando disse, dai a César o que é de César, a Deus o que é de Deus. Então nós vivemos neste mundo como cidadãos. Nós devemos honrar ao rei. Com o rei nós estamos dizendo aqueles que governam, seja um prefeito, um governador, um presidente, as autoridades constituídas. E nós devemos entender que toda autoridade terrena, humana, ela é delegada por Deus. Ela é constituída por Deus. Mas ela tem limites. O reinado humano, ele tem limites. Eu devo obediência até que essa autoridade terrena, que foi delegada por Deus, não requeira de mim uma atitude, uma postura que vá de encontro, na contramão da vontade de Deus. Nesse sentido, os apóstolos disseram lá em Jerusalém, antes importa obedecer a Deus do que aos homens. Agora, um cristão há de ser um cidadão de bem. Não é um conspirador, não é uma pessoa que fica agindo nos bastidores para manipular. Ele honra, ele obedece, ele paga tributos. Agora, ele também confronta, porque os reformadores entendiam isso. A igreja é a consciência do Estado. A igreja tem uma missão profética. Ou seja, quando aquele que governa, e governa, diz Romanos 13, para praticar o bem e coibir o mal, quando a autoridade constituída, em vez de praticar o bem, em vez de coibir o mal, promove o mal e coíbe o bem, cabe ao cristão, cabe à igreja, exercer a voz profética e alertar a autoridade, que ela só é autoridade debaixo da autoridade de Deus. No momento que a autoridade constituída não compreende que Deus está acima dela, ela se torna tirana, absolutista, e aí oprime, aí escraviza, aí comete todas as atrocidades, e a história está eivada de exemplos daqueles que abandonaram a consciência de que estão debaixo do governo de Deus, se tornaram absolutistas, carrascos, cruéis, e derramaram muito sangue inocente e oprimiram as pessoas. Então, a consciência de que nós somos cidadãos de dois reinos nos tornam
melhores súditos do reino da terra e do reino do céu. Interessante que nessa dinâmica nós estamos pensando a respeito daquilo que é o aspecto do indivíduo, mas eu queria ampliar um pouco para o coletivo pensando sobre a igreja. Certo. Até que ponto a igreja ela deve participar desse reinado humano sem deixar de ser aquela militante do reinado celestial? Veja bem, eu acho que a igreja e Estado são coisas distintas. Deus instituiu um e outro. Então, a igreja tem um ministério, o Estado tem um ministério. Ambos são sacrossantos. De tal maneira que o Estado não deve interferir na igreja e a igreja não deve ingerir no Estado. Porque ela tem uma missão. No momento em que a igreja se miscui, ou se mistura, ou confunde essas fronteiras, transformando às vezes a igreja num curral eleitoral, o púlpito num palanque político, ela perde a sua autoridade de voz profética. Então cabe à igreja manter-se na sua vocação, no seu chamado, que é pregar o evangelho, que é cuidar das ovelhas de Cristo, que é estender as fronteiras do reino de Deus por meio da pregação, né, do exercício do seu ministério. No momento que a igreja perde essa visão, ela se confunde com dois chamados e mistura isso. E essa mistura nunca foi saudável. Nunca foi saudável. Por exemplo, quando você tem lá no século IV, Constantino declarando, né, um concílio lá, o cristianismo, religião oficial do Império Romano, aquilo parecia ser uma coisa muito boa. Cessou a perseguição, o Estado começou a construir templos, os bens dos cristãos que foram confiscados foram devolvidos. Porém, ali começa a derrocada da igreja, porque a amizade do mundo é pior que a espada do mundo. Por quê? Porque aí as pessoas estavam vindo para a igreja não por causa da conversão, mas por causa da conveniência. E a igreja se inchou de gente não convertida, e não tardou para que a igreja se corrompesse. Foi preciso que tivesse uma reforma no século XVI para botar a igreja de volta no prumo, no rumo certo. Então, a igreja, penso eu, é diferente, por exemplo, quando você fala de indivíduos. Por exemplo, você pode ter um cristão se envolvendo com a política, e louvado seja Deus que tem. E nós devemos orar para que mais pessoas se levantem, com vocação política, com preparo intelectual, com compromisso com a ética. Agora, é diferente da igreja como comunidade. A igreja é igreja. A igreja não se miscui, a igreja não se mistura. A igreja precisa ter independência para ter voz profética. Então, nem o Estado interfere lá na igreja, nem a igreja deve querer se miscuir com o Estado. Nós temos pessoas aqui nos assistindo de várias regiões. Temos aqui pelo YouTube, temos pela TV Maior, temos também pela plataforma da Consciência Cristã. Talvez a essa hora, nós estamos aqui a 10h38 da noite, talvez alguém esteja aqui nos ouvindo, nos assistindo, e podem pensar o seguinte: será que eu sou servo do rei? E eu queria que o senhor nos explicasse quais são os sinais de alguém que está servindo ao rei dos reis. Muito boa a sua pergunta. Veja bem, quando uma pessoa escuta o evangelho, as boas novas da salvação, é tocado pelo Espírito Santo e recebe um novo coração, uma nova mente, uma nova vida, uma nova pátria, uma nova esperança, essa pessoa é transformada. Ao ser transformada, ela se torna automaticamente súdita do reino de Deus. A plataforma desse reino, Jesus deixou claro: bem-aventurados os humildes de espírito, bem-aventurados os que choram, bem-aventurados os mansos, bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, bem-aventurados os misericordiosos, os pacificadores, os limpos de coração, os que são perseguidos por causa da justiça. Você pode saber quem é súdito do reino se ele tem essas marcas. E Jesus amplia isso agora para o coletivo e diz: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Então a igreja é formada de pessoas transformadas, pessoas que reconheceram a autoridade do rei, que se submetem ao rei, ao reinado dele, ao senhorio dele, ao governo dele. E qual é a constituição do reino? É a Bíblia. A Bíblia. Você precisa ler a Bíblia, você precisa estudar a Bíblia, você precisa conhecer a Bíblia, você precisa obedecer a Bíblia, você precisa transmitir a Bíblia. Essa é a constituição
das constituições. Feliz é a nação que adequa a sua constituição terrena dentro dos parâmetros da constituição maior, que é a Escritura Sagrada. Porque é nessa conjuntura que a Bíblia diz: feliz é a nação cujo Deus é o Senhor, porque os preceitos de Deus são retos, a lei de Deus é justa, ela restaura a alma, ela alegra o coração, ela ilumina os olhos, ela traz vida, justiça, misericórdia, cooperação, socorro. Então, se nós fôssemos guardar a constituição do reino, do Rei dos Reis, nós implementaríamos um tempo de paz, de reconciliação, de harmonia, de cuidado uns dos outros, e não uma sociedade draconiana, sanguessuga, que maltrata, que fere, que agride, que mata, que perverte. As nações precisam do Evangelho. As nações precisam se curvar diante daquele que foi constituído por Deus, o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E a Bíblia diz que o Pai o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que o nome de Jesus se dobre todo o joelho, no céu, na terra, debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai, porque primeiro ele se esvaziou, ele assumiu a forma de servo, ele se humilhou até a morte, morte e cruz, ele tomou o nosso lugar, ele morreu pelos nossos pecados, ele ressuscitou para a nossa justificação, ele voltou para o céu, ele está sentado no trono, ele reina. Ele levanta reis, ele abate reis, ele levanta reinos, ele abate reinos, e ele voltará para estabelecer o seu reino de glória, porque hoje nós temos o seu reino de graça, que está no nosso coração, mas ele voltará como Rei dos Reis para estabelecer o seu reino de glória, e vai colocar todos os seus inimigos debaixo dos seus pés, e vai entregar o reino ao Deus e Pai, para que ele seja tudo em todos. Para quem está nos assistindo, como ele pode refletir em si mesmo? É um testemunho interno de que ele alcançou essa tão grande salvação. Veja bem, a Bíblia diz que o Espírito de Deus testifica com o nosso espírito de que nós somos filhos de Deus. Quem é filho de Deus sabe que é. Quem é filho de Deus, as outras pessoas sabem que ele é também. Porque não é uma questão de imitação, não é uma questão de maquiar, de passar um verniz religioso, não é uma caiadura numa madeira podre. O Senhor muda a estrutura toda, é nova criatura, tudo se fez novo, agora tem novos pensamentos, novos gostos, novos alvos, novos propósitos, novos sonhos, tudo é novo, porque agora a vida dele converge para Cristo. Então é importante nós tratarmos desse assunto, porque hoje a gente vive muitas vezes, muitos redutos, uma mensagem muito antropocêntrica, o homem no centro, tudo é para o homem é o eixo de tudo, o homem é aquele que controla tudo, e tudo é feito para o homem, como se Deus fosse uma espécie de despachante celestial para atender os gostos e preferências do homem. Só que este não é o Evangelho. O Evangelho é centrado em Cristo. O homem não é o centro, Cristo é, e tudo converge para ele, e quem é súdito dele quer viver para a glória dele, quer viver em obediência a Ele, quer viver na presença dEle, quer viver na plenitude do Espírito Santo que Ele oferece, e viver uma vida abundante que Ele tem para dar e oferecer. Olhando para uma dessas câmeras, eu não sei qual delas, a minha está aqui na frente, para focar nele, eu queria que o senhor, aquela lá, né? Aquela lá. Eu queria que o senhor desse uma mensagem para alguém que esteja nos assistindo nesse momento. Talvez essa pessoa, nesse momento, ela está em casa e está pensando assim: essa mensagem é para mim, a respeito de como ela pode achar essa tão grande salvação. Muito obrigado por esta oportunidade de me dirigir a você. A salvação não é uma conquista humana, a salvação não é mérito humano, nós não conquistamos a nossa salvação, não é uma medalha de honra ao mérito, não é fruto das obras, nem da religiosidade. A salvação é um presente de Deus, e merecido. Um presente que eu não trabalho para recebê-lo, que eu não mereço, mas eu preciso, e Deus me dá gratuitamente, dá para você gratuitamente. A única coisa que Deus requer de você é que você se arrependa, é que você creia em Jesus. Está escrito na Bíblia assim: mas a todos quantos o receberam, receberam a Jesus, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome.
os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Se agora mesmo você, onde você está, você reconhecer que você é um pecador, que você não pode salvar a você mesmo, que você não pode perdoar a você mesmo, que você não pode construir com as suas próprias mãos um caminho para Deus, e se você reconhecer que Jesus Cristo, Filho de Deus, veio ao mundo e morreu naquela cruz, não como um mártir, não porque sucumbiu ao poder de Roma, mas morreu naquela cruz voluntariamente, pelos seus pecados, tomando o seu lugar, levando sobre o seu corpo no madeiro os seus pecados, pagando a sua dívida, redimindo você com o seu sangue. Se você crer nele, agora mesmo, nesse exato momento, você recebe dele o presente da vida eterna. E mais, você recebe a segurança da sua salvação. Você vai ser selado com o Espírito Santo da promessa, como filho de Deus, como membro da família de Deus, como propriedade exclusiva de Deus. E você vai fazer parte deste grande rebanho, desta grande família, desta igreja do Deus vivo, cujos nomes estão escritos no livro da vida, e nós certamente então reinaremos com o Rei dos Reis para todo sempre. Esse privilégio é oferecido a você nesta noite, e agora mesmo você pode fazer a mais importante decisão da sua vida, rendendo-se ao Rei dos Reis e ao Senhor dos Senhores. Amém, pastor. Deus esteja abençoando sua vida. Obrigado pela oportunidade, né, de poder aqui nos dar essa oportunidade de ouvir pregação da palavra, pregação do evangelho, e também ouvir essa mensagem de esperança. E para você que está nos assistindo, entenda que Jesus é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Reinos se levantam, reinos caem, mas Jesus é aquele que reinará eternamente. Ele é a única esperança que você pode ter nessa vida e na eternidade. Então, entregue sua vida ao Senhor Jesus, pois essa é a mensagem do evangelho. Aleluia. Deus abençoe sua vida. É um privilégio estar aqui. Deus abençoe você, querido. Deus abençoe a todos que nos assistem.